pequenininha. I'm going in for murder. Oh, pay attention, Mr. Officer. Never gonna catch me, you're never gonna catch me. No, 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 no. You are gonna waste your time. You are gonna waste your time, your time. Estamos aqui para mais um vídeo no canal. E dessa vez a parte 2 do vídeo que a gente começou ontem, né? Que foi o vídeo trazendo os novos habitantes do aquário. Bom, caso você goste desse vídeo, já deixa aquele like que vai me ajudar muito. Também se inscreva no canal, porque a gente está voltando com tudo, né? Vídeo toda semana. E eu tô querendo fazer vídeo todos os dias, estou me esforçando aí, beleza? Bom, sem enrolação, bora logo pro que interessa, que é a nova fauna do aquário. Bom, esse aquário é um aquário de 112 litros, beleza? 75 centímetros de largura, 35 de comprimento e 50 de altura. Bom, nesse aquário tem 11 Mato Grossos. Olha aí, 11 Mato Grossos. Tem 3 Coridoras Nêmesis, se eu não me engano. Essa coridora aqui, espero não estar falando dela errado. Tem 3 ramireses, estão ali atrás escondidos. São 3 ramireses, eu não sei quantos machos, quantas fêmeas, porque eu não sei diferenciar. A única coisa que eu sei ver é que parece que o macho é mais colorido que a fêmea e tudo mais. E eu ainda não vi, né, nenhuma disputa por território nem nada. Eu espero que sejam duas fêmeas e um macho, pra não ter aquela briga de território e tudo mais. Bom, nesse aquário eu pretendo sim colocar mais peixes. Ficou meio vazio ainda, mesmo tendo bastante peixe. Tem quantos? Tem 16 peixes nesse aquário, por enquanto. Pretendo colocar mais algumas coisas. Quem sabe aumentar esse cardume de Mato Grosso. Colocar umas coridora, quem sabe. Bora ver quem sabe aí uma carabandeira. Não sei, coloque nos comentários peixes que vocês querem. Vocês pediram muito Mato Grosso, então tá aí, eu trouxe Mato Grosso. Pediram coridora, eu trouxe coridora. Pediram ciclides anões, eu trouxe o ramirese, beleza? Como dá pra ver aqui, o vidro tá um pouquinho sujo, mas isso é por dentro, tá? Tá crescendo já as algazinhas. E olha só como tem uns caminhos assim no vidro. Isso aqui é tudo aqueles caracóis trombeta que estão fazendo esses caminhos, no caso limpando, né? Quero colocar aqui umas ampulares pra ver se elas limpam mais esse vidro. Beleza? Deixa eu ver se tem algum caracol trombeta aqui pra dar uma filmada pra vocês.
Acho que não tem nenhum aqui pelo solo. Eu não sei se o Ramirez come caracol. Espero que não, porque eles estão dando uma força aqui no aquário. Pois é. Como eu tava falando antes, coloque aí nos comentários peixes que vocês, sei lá, acham que vão ficar legais aqui no aquário. Que aí eu vou ver, dar uma pesquisada. Se ficar legal assim, eu, quem sabe eu não coloco aqui, beleza? Para quem perguntar sobre preço, bom, os jamireses eu peguei em cada unidade R$ 12. Cada jamirese foi R$ 12. Cada Mato Grosso desse eu paguei R$ 4. Lembrando que eu moro no Pará. Talvez aqui o preço da minha cidade seja mais caro ou mais barato que na sua, então pesquise, beleza? Caso você more no Pará, diga aí se foi muito caro ou muito barato. Quem sabe aí, indiquem lojas no Pará ou quem sabe parcerias que eu possa fazer para conseguir um descontinho. Olha o Ramirez. Muito lindo mesmo. Ele tá com essa cor azul. O peito roxo tem um pequeno filamento ali nele vermelho. Muito bonito mesmo. Quem sabe a gente consegue até reproduzir ali no aquário. Vai ser muito bom, ia ser muito legal se eu conseguisse fazer isso. Você percebe quando o aquário tá bem mesmo, quando seus peixes reproduzem. Nesse mesmo aquário, foi o mesmo aquário que eu reproduzi a carabandeira. No mesmo quarto, na mesma cidade, para quem sabe, para quem não sabe, me mudei, né? Já tô falando isso em alguns vídeos. Morava em Macapá, agora tô morando em Belém, onde eu comecei o canal. E agora a gente vai voltar com total foco no canal, beleza? Já encomendei uma câmera de ação pra gente fazer umas pescarias. Meu tio tem um sítio onde eu pretendo fazer pescaria, então caso você goste desse canal, goste desse conteúdo, queira ver mais, se inscreva. Não se esqueça de seguir nosso Instagram, que é Brasil4Animal, porque lá eu posto tudo, o pessoal sabe tudo por antecedência lá. É tipo um spoiler. E coisas inéditas também que eu não posto no YouTube, eu posto no Instagram, beleza? Então segue lá, o link vai estar na descrição e no final do vídeo. E caso você queira ver mais vídeos, assiste esse aqui que tá passando aqui do lado, eu acho. E é isso, valeu, falou e fui muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. E tamo junto, galera. Fui!